Sabesp convida você para acompanhar nos próximos 5 minutos as últimas evoluções das obras do Sistema Produtor São Lourenço. Estamos na represa Cachoeira do França, no município de Ibiúna. Esse é o novo manancial onde será captada a água que atenderá o extremo oeste da região metropolitana de São Paulo. Aqui serão bombeados até 6,4 mil litros por segundo, com funcionamento 24 horas por dia. Neste local está sendo construída uma estação elevatória de baixa carga para 8 conjuntos motobomba de 600 cavalos cada. E uma estação elevatória de alta carga, composta de 5 conjuntos motobomba de 9.100 cavalos. Além de um sistema de proteção no caso de um desligamento abrupto, composto por 5 reservatórios hidropneumáticos com capacidade de 120 mil litros cada. Para o funcionamento de todas as estruturas, será construída uma subestação elétrica, sendo a segunda maior da Sabesp. A água será bombeada e vencerá um desnível geométrico de aproximadamente 330 metros, percorrendo 21,9 quilômetros através de tubulações de aço carbono, com um diâmetro de 2.100 milímetros. Até atingir a chaminé de equilíbrio de água bruta 1. Que tem a função de auxiliar no controle das pressões transitórias. Deste ponto, o regime de escoamento será realizado por gravidade, percorrendo uma distância de aproximadamente 28,4 km até a ETA, no município de Vargem Grande Paulista. Aproximadamente a 8 km da chaminé de equilíbrio 1, encontra-se a chaminé de equilíbrio 2, que terá a função de controlar a linha piezométrica. A chegada da água bruta na ETA se dará através da chaminé de equilíbrio 3 e será encaminhada para 3 reservatórios metálicos com 16 metros de altura, sendo que com a cúpula atingem 24 metros de altura e 46 metros de diâmetro. São os maiores reservatórios metálicos da Sabesp, com capacidade para armazenar 25 milhões de litros de água bruta cada um. Na ETA, o processo de tratamento será convencional de ciclo completo, sendo dimensionada para tratar até 6,4 mil litros por segundo na condição de produção máxima diária. Da água até os setores de abastecimento será realizado por intermédio de 2 estações elevatórias e de novas adutoras, que através de interligações e derivações, incluindo os sistemas Alto Cutia, Baixo Cutia e Cantareira, interligarão ao sistema adutor metropolitano existente, através de adutoras de aço carbono, com o diâmetro variando de 1.800 mm a 800 mm. Até chegar aos reservatórios Granja Carolina, a adutora percorrerá aproximadamente 10 quilômetros, fazendo antes sua primeira travessia sob a rodovia Raposo Tavares no quilômetro 39, por meio de método não destrutivo. Em seu percurso, ainda irá transpor um maciço rochoso através de um túnel com extensão de 1 quilômetro, seguindo até os reservatórios da Granja Carolina. Na saída do túnel, a adutora fará uma derivação, que atenderá o reservatório de água tratada Atalaia. Para isso, será realizada a segunda travessia em método não destrutivo, no quilômetro 36 da rodovia Raposo Tavares. A partir dos reservatórios Granja Carolina, que possuem uma capacidade de reservação de 15 milhões de litros de água tratada cada um, o regime de escoamento será por gravidade por aproximadamente 18 quilômetros. Ao longo do percurso, a adutora fará derivações para o atendimento dos reservatórios Jandira Mirante, Tupã, interligação com o sistema Baixo Cutia e uma derivação para o futuro reservatório Gênesis, até a última interligação com o sistema Cantareira.
O Sistema Produtor São Lourenço é uma obra de grande envergadura do Governo do Estado de São Paulo, através da Sabesp. É considerada uma das obras de infraestrutura mais importantes em execução no país e que possibilitará o abastecimento de uma população em torno de 2 milhões de habitantes do extremo oeste da região metropolitana de São Paulo. Sistema Produtor São Lourenço.